What? Eu sou o Vlad Oliver. Bom, nós vamos continuar exatamente onde a gente parou no vídeo anterior. Eu estava fazendo os detalhes desse asset. E, na verdade, é o seguinte. Eu vou contar uma coisa, juro para vocês que não é... Não quero me esnobar. Mas eu diria para vocês o seguinte. Cara, esse cara às vezes comete tanto erro que ele me obriga a pensar no que fazer para corrigir os erros que ele comete. E isso acaba sendo um troço instigante, né? Desculpem, não era essa a minha intenção, mas é mais ou menos isso que eu tenho que dizer. Vejam, é o seguinte: o que que faz o nosso amigo aqui? Se eu não me engano, se você vier aqui, veja, move to collection. É um jeito diferente de você fazer a mesma coisa. Movi todos esses objetos aqui para dentro. Desta minha coleção aqui. Baixa essa tralha, meu, para mim ver. Pronto, está tudo aqui. Ok? O que acontece é o seguinte: eu não me lembro em que momento, vejam só, não me lembro em que momento esse nosso amigo ele move a coleção e passa para a parede. The wall piece, ok. O que ele fala na parede? Na parede ele fala o seguinte: que neste exato momento da parede, ela está trepando no nosso objeto aqui. Eu precisaria mudar isso. Como é que se muda isso? Bom, isso aqui é aquele momento, vejam, A, G, Y, é aquele momento em que você sofre, né? Veja, dá para deixar isso aqui ajustado. Embora eu acho o seguinte, ele faz dessa maneira, ok? Deixa eu ver se eu estou aqui com o objeto para mostrar para vocês. Depois que ele passa aqui, ele vem aqui, ok? Clica para todo mundo, aí ele fala um pouco disso aqui, ele fala disto aqui. Bom, eu estou querendo mover o dele, né? Veja. Bom, talvez seja, inclusive, mais para trás, GY, ok? De forma a descolar este objeto aqui deste, ok? Agora, por que que eu estou movendo em Edit Mode? Eu estou movendo em Edit Mode para não mexer no. Vai mexer na posição, mas não vai mexer no eixo, ok? Isto é o que temos para hoje, ok? Então, as paredes vão ficar um pouco para trás, as paredes que eu usar aqui. No entanto, veja, eu acho que isso aqui está tudo errado, sinceramente. Porque ele deveria colocar para frente os objetos aqui, vejam só. Vou pôr para frente novamente, ok? Vou pôr para frente o objeto e, na verdade, eu tenho que mover esse aqui. No entanto, o que acontece é o seguinte: aqui há um problema, vejam, eu até fui ver, porque ele não fala, vejam, ele colocou todos os enclosed plants, tal, não sei o que, não sei o que lá. Vamos chamar esse objeto aqui. Este objeto. Segundo me consta, vejam só, se eu der um Object Mode aqui, o eixo dele está aqui, ok? E eu teria que, caso eu fosse colocar esse objeto no centro aqui, vamos deixar ele em V0 e 0 aqui, vejam só. Este objeto original estaria aqui, ok? Cara, eu ainda não entendi exatamente. Se eu der 1,35 aí que ele vai para o meio mesmo, né? Eu ainda não entendi exatamente onde. Deixa eu ver. GY, vou puxar isso aqui para frente, colocá-lo aqui. Eu não entendi exatamente como que a transposição de eixo funciona daqui para o Unreal. Para o Unreal eu ainda não entendi, mas eu percebo claramente que eu preciso manter, veja, esse objeto aqui está com eixo aqui embaixo. Ah, isso aqui é um problema, cara, ok? Então, antes de levar os objetos para lá, eu preciso acertar os eixos. E vejam, esses objetos, cada um tem um eixo num lugar diferente. Então, eu também não sei dizer, ele vai dar um Ctrl J. E se você der um Ctrl J, o que que significa? Vejam aqui, eu vou abrir um Blender novamente e vou fazer o seguinte: Shift D, Z, clicar isso aqui para cima, clicar nos dois, Shift D, X e Y e X, caspita, o inferno, viu? Shift D, X,
Veja, se eu vier aqui e der um Ctrl J, veja, quem vai ficar com o eixo? Apesar de estar assinalado aqui, ele vem, o eixo vem para cá. Veja, se eu clicar aqui, veja, esse aqui está laranja, esse aqui é o objeto ativo. O objeto ativo recebe o eixo, rotate X, vejam só, rotate Y, ok? Rotate Y. Ok? Então o que acontece? O objeto, a gente já fica sabendo que é o último objeto clicado que receberá os eixos. Se eu vier, vou apagar isso aqui para vocês entenderem, acho que é importante dizer isso, né? Para a gente colocar o eixo aqui. Então eu vou fazer o seguinte: eu vou fingir que nada aconteceu por enquanto. Vou deixar isso aqui assim. Eu não sei o que ele vai fazer com esse objeto aqui. Vou apagar tudo por enquanto e vou ficar com o wall, que é o wall que me interessa no momento, ok? O que nosso amigo vai fazer? Veja, o wall tá com isso aqui, com esse eixo aqui na pontinha. Cara, isso aqui tá errado, cara. Isso aqui está errado. O cara tá fazendo besteira, ok? Mas veja, edit mode a eu vou clicar GY e vou colocar aqui. Pode ser que eu não esteja entendendo o que ele está fazendo, mas eu prefiro mover o objeto, esse Closing Plant lá no aqui. Eu prefiro tirar esse objeto e destacar ele da parede do que mudar a parede do lugar, né, cara? Ah, fala sério, né? Fala sério. Bom, o que ele faz aqui é o seguinte: ele vai pegar. Vamos clicar nos objetos, este, todos aqui, este. Vamos clicar aqui, aqui, aqui e aqui. E vamos clicar aqui em cima também e dar um delete face. Ele só quer ficar com a platibanda. Delete face. Tudo que não for usado, ele não vai. Não vai. Operacionalizá-lo aqui, etc, etc. Bom, eu vou ser sincero com vocês, eu não quero me afastar muito do processo dele. E eu já estou em 7,29. Bem, o que ele fez, eu vou fazer também, é o seguinte: simplesmente aqui, uma vez apagado todos esses objetos aqui, ok? Eu venho aqui no Line, clico aqui, Ctrl B. Vejam só, aqui em algum lugar eu vou ter esta condição aqui. E eu vou fazer até um pouquinho maior do que o dele, ok? O que que eu queria aqui? Ah, não acontece nada aqui, que louco, cara. Por que que isso aconteceu dessa maneira? Deixa eu ver, de novo, toda vez que a gente tiver mesh, eu acho que a gente tem que vir aqui no como é que é o Object Mode? Object. Apply all transforms. Vamos ver se isso aqui, se é esse aqui é o problema. Ctrl B, aqui, veja, sempre é esse problema, ok? Ou seja, eu queria ter um chanfrinho, ok? Este chanfrinho, eu poderia até dar quer ver? Não, não vou fazer isso. Eu ia dar um scale, ia dar um scale. Esse, se eu não me engano, ele não precisa dessa placa também, né? Deixa eu ver no dele. No dele é só uma plaquinha mesmo, delete. Todas as placas, delete, face. Todas as placas que você não precisar, né? A gente deve tirar do caminho. Bom, o que que ele faz aqui? Auto Smooth, se vocês lembram. E de novo, nós vamos vir aqui, Add Modifier, Weight Normal. Vamos chamar em 100. Ele mantém 100, ok? 100 é um jeito bastante seguro de você ter isso aqui, esse acabamento arredondadinho, ok? Para uma peça que na verdade é um chanfro duro, ok? Bom, eu acho que isso aqui vai sinalizar este objeto aqui. Eu ainda não sei do seguinte, depois eu vou dar uma olhada. Eu tenho a impressão que ele aplica isso aqui, porque não faz sentido, veja. Vou dar um apply aqui. Não faz sentido, uma vez que você já tenha o objeto nessa condição, você não aplicar o efeito, porque o efeito só faz efeito no Unreal se ele tiver no Unreal, se ele tiver aplicado ao teu objeto. Então nós vamos ter que revisar os outros. Vejam,
Vai dar revisão de qualquer jeito pelo seguinte: o nosso amigo fez um negócio. Veja, eu vou voltar para o Glazar. Se vocês estão lembrados, é o seguinte: eu senti a necessidade neste objeto aqui, vou ter que chamar ele de novo para lá, né? Pelo seguinte: primeiro, vou dar um apply nesse troço aqui, mas, se vocês lembrarem, eu fiz isso aqui, material 2, material 4. Agora o nosso amigo vai começar a falar de matérias. Ele não tinha falado. Eu, para levar lá e para deixar, já logo de cara separei, ok? Mas esses materiais deviam ter nome. Se eles tiverem nome, eles vão mudar o nome aqui. Isso aqui vai ser um problema, né? Nós vamos ter que mapeá-los de novo, etc, etc. Mas isso tudo é confusão para o próximo vídeo, ok? Por enquanto é isso aí. Nos vemos no próximo vídeo.